Nosso deputado estadual, doutor Serginho, para que ele fale aqui para a gente e desde já agradecer a atenção que ele tem dado e dar início aqui também para vocês terem conhecimento que a CIA, juntamente com o doutor Serginho, vai já ter aqui um ofício que vai ser entregue a ele, onde a gente está solicitando o Centro Presente, uma solicitação do nosso 25º Batalhão, que, na verdade, é mais do que necessário a segurança para a nossa cidade. E eu, desde já, deixo aqui os meus sinceros agradecimentos, porque eu tenho certeza que, colocando esse documento na mão desse deputado, que é atuante, perseverante e tem mostrado aí uma excelente atuação dentro também de Tamoios, com várias solicitações já feitas, nós vamos ter, sim, esse Centro Presente, que vai se tornar o Cabo Frio Presente, né? Logo em breve aí, ajudando os nossos policiais a serem remunerados e trazendo os da reserva. Seja muito bem-vindo. Bom dia a todos. Bom dia, Patrícia. Quero te parabenizar desde já pelo evento. Mais uma vez, na vanguarda, a CIA traz a discussão de matérias importantes para o desenvolvimento da nossa cidade e região. Quero cumprimentar nosso subcomandante Major Oliveira, diretor executivo da Record Wagner, o secretário Felipe, conhecido como Felipe Dedão, prefeito Adriano Moreno, secretário de Turismo Cotias, secretário de Ciência e Tecnologia Bruno. Bom dia a todos, imprensa presente. Vou buscar ser bem breve aqui na minha fala. Eu entendo que esse tipo de movimento da sociedade civil para o poder público é importante muito mais para que nós possamos ouvir do que falar. E, a partir disso, traçar as metas que têm que ser apresentadas para o desenvolvimento da nossa cidade, seja no setor econômico, seja na parte de segurança, seja na parte do turismo. Na verdade, nós temos segmentos que são interligados, apesar de serem multidisciplinares, são interligados, não há como se falar do desenvolvimento do turismo de Cabo Frio sem a segurança pública, sem uma economia forte, sem o empresariado conseguindo gerar emprego, enfim, as coisas são interligadas. Dentro desse contexto, Patrícia, eu queria rapidamente apresentar algumas pautas que nós temos trabalhado até como prestação de contas para o empresário. Na última sessão da Alerj, nós aprovamos o projeto de lei de convalidação dos benefícios fiscais do Estado. O que isso implica e qual a importância disso para os senhores empresários? Na verdade, na guerra fiscal entre Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo, o Rio vinha perdendo porque São Paulo vinha concedendo inúmeros benefícios fiscais aos seus empresários em detrimento do Estado do Rio de Janeiro. E com essa convalidação que foi aprovada, foi gerada a Lei 955 do Estado do Rio de Janeiro, em que hoje os senhores têm os mesmos benefícios que os empresários de São Paulo têm. E assim, de uma maneira oportunista, naquele momento, eu, enquanto membro da CCJ, Comissão de Constituição e Justiça da Alerj, tive a oportunidade de, em plenário, apresentar um substitutivo a esse projeto de lei. Substitutivo em que trouxe o benefício fiscal para os donos de bares e restaurantes, pensando exatamente na nossa região e na cidade de Cabo Frio. Hoje há, a partir dessa promulgação de lei, pelo substitutivo que apresentamos, a redução da alíquota de ICMS dos proprietários de bares e restaurantes e a unificação dessa alíquota. Então, a partir de hoje, a gente já começa a observar a possibilidade de um incremento da atividade, que é estritamente ligado ao turismo, geração de emprego está relacionada à segurança, a pessoa que está empregada dificilmente vai correr para a marginalidade, a não ser que haja um desvio de caráter, isso também existe. Mas, enfim, os donos de bares e restaurantes, a partir de hoje, podem contar com a unificação de uma alíquota do ICMS, não há a cobrança de alíquota diferente e a isenção, o benefício fiscal de uma alíquota bem pequena. Então, eu queria passar isso para os senhores como uma forma de colaboração. E já pensando nessa parte de desenvolvimento econômico da cidade, sobretudo relacionado ao turismo, bares e restaurantes,
Aprovamos na última sessão também a inserção do curso de garçom no CVT, na FAETEC de Búzios. As inscrições abrem agora no dia 1º de agosto. E dessa forma, os senhores que têm bares e restaurantes e querem qualificar os seus funcionários, apresente-os a inscrição no site. Patrícia, esse era um recado daquilo que me tocou em relação ao desenvolvimento econômico da cidade de uma maneira mais imediata, e eu acho que foi a forma que eu consegui dar uma contribuição. Agora, falar de turismo, falar de desenvolvimento econômico e segurança na cidade, passa, obviamente, por uma linha mestra que tem que ser traçada pelo poder público, pelo planejamento que o poder público tem que traçar para avançar. E aqui fiquei muito feliz com uma parte da fala do prefeito Adriano, e eu acho que os senhores têm que ser defensores desse ponto específico, em que a gente não pode ter mais a prefeitura como principal empregadora do município. Nós temos um orçamento de aproximadamente 1 bilhão, e até então temos um comprometimento desse orçamento em mais de 60%. A lei de responsabilidade fiscal delimita o gasto com despesas de pessoal em até 54%. A prefeitura há muitos anos vem ultrapassando. Ontem tivemos uma rejeição de contas do ex-prefeito por esse motivo, inclusive, porque gastou 64% com despesa de pessoal. E o que isso implica? A ausência de recurso, comprometimento do orçamento, gera ausência de recurso para investimento. Nós temos uma máquina que é pesada, o custeio dessa máquina é alto, e se a gente não reduz na folha, não sobra recurso para investimento. O recurso para investimento é exatamente aquilo que a gente precisa para quê? Para ter um bom receptivo no turismo, para que a gente tenha as ruas realmente bem calçadas, que a gente tenha um saneamento bem aplicado, enfim, para que o prefeito possa aplicar parte desse orçamento naquilo que beneficia diretamente aos senhores e de maneira indireta à população de uma forma geral. Investimento na cidade, disponibilidade de orçamento implica na possibilidade dos senhores terem um melhor receptivo, giramos a economia do terceiro setor e de uma maneira indireta geramos mais segurança, de uma maneira indireta trazemos benefícios educacionais, de uma maneira direta trazemos empregos, que é a principal função que os senhores empresários têm. A função social dos senhores é, sobretudo, gerar emprego e renda para a nossa população. Ganhar dinheiro é importantíssimo, é essa atividade fim de todo empresário. Eu sou uma pessoa que sou adepto a que o empresário tenha sucesso realmente e que ele possa gerar o maior número de empregos possíveis. Então, Patrícia, fica aqui meu respeito pela sua iniciativa. Como eu falei, eu gostaria muito mais de ouvir do que falar. E terminando minha fala, eu só queria parabenizar aos policiais, porque na verdade vocês estão na ponta de linha, e tudo que a gente está falando não acontece sem os senhores. Os senhores são verdadeiros heróis. Sem segurança pública não há desenvolvimento do turismo, não há desenvolvimento econômico. E a gente sabe que os senhores vivem com muita dificuldade. A Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, de uma maneira geral, ela trabalha com poucos recursos. O policial se expõe diretamente, colocando a sua vida em risco pela sociedade. E quando mais precisam, não tem o respaldo do Estado. Quando mais precisam, muitas vezes, pelo desempenho da função de vocês, vocês respondem a processos, enfim, e ficam jogados ao nada quando mais precisam do Estado. Então, aqui, minha gratidão aos senhores policiais pelo serviço que vocês têm desempenhado. A mudança de paradigma do nosso Estado passa principalmente por vocês. Vocês têm que continuar nessa linha de combate à criminalidade. Não há outro mecanismo de solução para os problemas de violência urbana de uma maneira mais imediata que não passe pelo combate, e os senhores são a solução para isso. E aí queria aproveitar, o major, eu enquanto deputado sou um defensor incansável da Polícia Militar do Rio de Janeiro e me coloco sempre à disposição dos senhores para o que for preciso. Portanto, a gente aprovou o projeto de lei para que os senhores tenham assessoria jurídica gratuita em qualquer problema que tenha em decorrência do serviço.
Mas trago aqui, enquanto deputado, a voz de vários policiais que têm reclamado muito comigo em relação a alguns pontos do comandante do 25º Batalhão. E aí eu terei a possibilidade de falar diretamente com o comandante Dantas, mas nós não podemos deixá-los à solta na rua, nós precisamos ter um carinho especial com a tropa, que é eles, na verdade, que dão a solução para os nossos problemas. Fica aqui essa pequena crítica pontual e minha saudação aos senhores. Presidente, é o que eu tinha para falar, meu agradecimento especial e contem com a gente no que for possível. Muito obrigado.